Dia 12 de junho de 1941, na Alemanha, na cidade de Bonn, que depois veio a ser a capital da Alemanha até a queda do muro, né? Depois voltou a ser Berlim. A gente morava no museu, no apartamento do museu. Então o contato era diário com o povo, com os zoólogos. E toda a zoologia, toda a exposição. É um dos maiores museus da Alemanha. O Museu Alexander Königsbrunn como taxidermista. E veio contratado aqui como taxidermista do Museu Nacional. E acabou aposentado como professor titular. Aos 11 anos eu tinha a coleção de odonata. Aos 11 anos. Quando cheguei no Brasil, essa coleção teve que ficar lá, embora toda a mudança, todos os móveis vieram junto, 24 metros cúbicos de móveis. Né? Caso dos meus pais vieram, mas a coleção de odonata teve que ficar lá, também não sei porquê, que também não era muito grande, mas eu sei que eu deixei lá. E quando cheguei no Brasil, comecei a fazer uma coleção de ortóptera, que era um grupo que muito pouco conhecido. E iniciei a coleção de ortópteros, mas meu problema era sempre foi dinheiro. Então eu consegui, meu pai conseguiu no Museu Nacional, trabalhava alguns alfinetes entomológicos, e assim eu fiz uma coleção de ortópteros, 100, 200 exemplares mais ou menos. Depois meu pai coletando, pegou uma borboleta e queria fotografar a borboleta. Mas para fotografar a borboleta tinha que montar a borboleta. Para montar a boita não tinha mais alfinete entomológico. Então cada boita montada era menos um gafanhoto na coleção. E assim a coleção de gafanhoto virou coleção de borboleta. E aí, isso deve ter começado aos 13 anos. Em 1957, numa viagem de férias a Nova Friburgo, já estava 17, tinha 16 anos, então estava na hora de entrar em contato com alguém. E aí entrei em contato com o Romualdo Ferreira de Almeida, que era um pesquisador aposentado do Museu Nacional, e que morava até certo ponto perto de casa, uns 20 minutos. Então, ele me recebia lá, ele ficava, trabalhava em casa, e uma vez por semana, no mínimo, eu ia lá. Além de quase todos os finais de semana, domingos, a gente ia para o mato para coletar bicho. E para ele também foi uma coisa boa, que ele me disse uma vez, que bom que você apareceu, que agora eu não preciso mais ir sozinho para o mato. Aí ele tinha carro, eu não tinha nada, então eu ia para o mato para coletar. Em 1961 entrei na Universidade do Estado da Guanabara. O Estado da Guanabara, para quem não conhece, é um pedaço, é a cidade do Rio de Janeiro, na época, é um estado, e hoje está incluído no estado do Rio de Janeiro. E o Almeida, ele não podia me orientar oficialmente. Então fui ao Museu Nacional, falei com o diretor e falei com o José Witzica, que então me recebeu para ser orientado por ele. Então eu trabalhei com o José Witzica até 1964, quando ele morreu, e aí eu passei para ser orientado por Alfredo Rei do Rego Barros, até 66, quando eu vim para cá. Os dois trabalhavam com mariposas. Mas isso eu encaro que não é muito problema, tanto é que aqui o fundador aqui do departamento, o Padre Mori, orientou em abelha, orientou em cerambicídio, orientou em membracídio, orientou em borboleta e orientou em aves. A pessoa da Anúncia foi orientada em aves. E assim, acho que também em abelha, vespa e outros grupos também. Porque a metodologia da taxonomia é a mesma para todos os grupos. E o Padre Mori, em 60 e pouco, não sei exatamente o ano, ele fez um grupo de taxônomos e procurou pessoas. Aqui no Paraná ele encontrou o professor Renato, estudante, acho que era o professor Albino, estudante, Vinalto, da Anúncia. Na época, a gente não fazia concurso, a gente era convidado.
padre Moro me conheceu no Rio de Janeiro. Até foi engraçado, estava eu todo sujo, imundo, no meio da coleção, com aquele calor da coleção do Museu Nacional, devia estar 40 graus, não dá para trabalhar bem vestido, estava sem camisa. O padre Moro foi lá. Ele, como padre, sempre foi muito liberal, nem ligou, ele já me convidou. Saí do Museu Nacional dia 14 de abril de 66 e entrei aqui. Cheguei aqui no dia 16 de abril de 66. Se instituiu no Brasil os cursos de pós-graduação. E o padre Moro, então, em 69, começou com o mestrado aqui. Onde, então, todos os professores do departamento, os novos, entraram como estudantes. Lecionei em 66 aqui, mas em 67 lecionava junto com o professor da Anúncia as práticas de cordados, que o Vinalto era o professor, teórica, e de tarde a gente, no outro semestre a gente dava aula de artrópode, que a professora Bernadette era chefe da disciplina. Na época eu não gostava tanto de aula, não. E até hoje, se eu estivesse ativo, eu diria, eu prefiro a pesquisa. Agora, não custa nada dar um pouco de aula. O problema que eu acho na aula é ela, às vezes, atrapalha um pouco a pesquisa. Porque os animais, quando a gente vai fazer trabalho de campo, os animais estão lá quando eles querem, não quando a gente quer. O que precisaria na universidade, um pouco mais de professores, uma carga didática menor, para ter mais flexibilidade. Ou seja, se eu acho que eu tenho que, no mês de maio, e coletar determinadas borboletas que só voam naquela época, eu tenho que ter a chance de ir. Obviamente, o estudante não pode ficar sem aula, então tem outro colega que dê aula. É só isso. Eu acho que não é um problema muito complexo. É uma questão de entendimento, respeito à pesquisa pela parte da estrutura da universidade. Com a sociedade científica, realmente eu fui presidente de uma, acho que 8 anos, Sociedade Brasileira de Zoologia. Foi vice-presidente da Lepidoptera Society 3 vezes, todos os mandatos de 2 anos. Fui vice-presidente da Sociedade Mexicana de Lepidopterologia. Não sei se tive mais algum cargo. Agora, minha função burocrática nunca foi muito efetiva, não. O laboratório, de fato, surgiu com meu início aqui, 16 de abril de 66, e foi se desenvolvido. Foi se desenvolvido, trabalhava sozinho até que em 69 começou o mestrado, 72, se eu não me engano, pós-graduação, começou o doutorado, e depois vieram os alunos. Para poder trabalhar, precisava de bicho. 2 coisas precisava, bicho e bibliografia. Então hoje a gente tem uma coleção grande aqui, cerca de 300, 350 mil bichos, borboletas, mariposas, e tem uma biblioteca bastante completa. Eu acho que isso é base. E depois, os estudantes, não sei quantos somos hoje, 6, 8, esses números não são comigo. Eu sei que é muito estudante, e todos eles felizes da vida. A facilidade de eu trabalhar com o professor Milk veio da toda a experiência que ele me passou durante esses anos. E mesmo eu estando bem jovem ainda na faculdade, eu pude começar o meu trabalho de graduação já bem cedo. Então, o meu estudo de graduação tem 2 anos de dados de coletas, justamente por causa do professor Milton. Ele sugeriu para mim, você quer trabalhar com borboletas? Eu acho que seria interessante você ir para a sua cidade, que era Florianópolis, de onde eu vim, e trabalhar com as borboletas de lá, porque lá já não tinha nenhum estudo. Então ele já sugeriu, desde o começo, que eu me inserisse nesse tipo de estudos. E quando eu comecei a fazer as coletas, eu já vi que os esperídeos eram os bichos que mais davam números ao meu trabalho, né? Que davam resultados mais interessantes. E aí, logicamente, foi o grupo que eu já me interessei de cara. E aí, partir com o mestrado dos esperídeos foi fácil. E nunca ninguém aqui na universidade chama o professor Milk pelo primeiro nome, né? Todo mundo chama ele pelo sobrenome. E talvez ele seja um dos professores aqui que tenha mais contato próximo com todo mundo.
mesmo a gente chamando ele pelo sobrenome, ele é uma pessoa querida por todo mundo, né? Então, a relação que a gente tem com o professor Milk é uma relação não só como professor, como orientador, mas ele fala com a gente como amigo, como conselheiro, às vezes como familiar, dando dicas e como lidar em vários tipos de situações da vida em geral. Então, com ele, você fala exatamente sobre tudo, não é só academia. Então, ele ensina todas essas pequenas partes da vida da gente, que é importante. Então, desde que eu estou pensando mesmo também. Então, se você quer trabalhar com borboletas, você tem que conhecer o professor Milk. Eu estava esperido. E eu não queria que outra pessoa estivesse esperido. Não uma questão de vaidade. É uma questão que precisa de gente trabalhando em outros grupos. E no Brasil, na época, tinha muita pouca. Como ainda hoje tem pouquíssimas pessoas estudando Lepidopterus. Então, aqui no próprio laboratório, vocês veem, cada um estuda o seu grupo. Claro, daqui a pouco um interage com o outro, publica coisa junto, faz, mas cada um tem seu grupo básico diferente do outro. Justamente a ideia é que houvesse um especialista para cada um dos diversos grupos de Lepidopterus do Brasil. Claro, isso é utópico, a gente não consegue, mas essa é a tendência. Agora, se alguém quiser estudar Esperídeo, está provado, tem um estudante agora aí, tem dois agora até que resolveu estudar Esperídeo. Talvez porque, de fato, é o grupo que, isso junto com o Braçolides, que são os grupos que mais condições têm para estudar aqui, que tem mais material. Onde andei muito foi aqui pelo Paraná, depois Rio de Janeiro, um pouco perto de Belém e ao longo da estrada Cuiabá para Porto Velho e alguns pontos isolados. Mas sempre essas coisas, porque coletei muito aqui no Paraná e Rio de Janeiro, que é o lugar mais barato para coletar. Né? Nunca tem dinheiro, então a gente sai, mesmo quer fazer as coisas, a gente faz, mas vai onde é mais barato. Né? Ultimamente que as coisas têm melhorado um pouquinho, por isso que a gente tem ido lá para o Amazonas, o Acre, coisas assim, mas ainda tem muitos lugares de onde ainda não botei o pé. Fora do Brasil, falta as Guianas, não fui nenhuma delas. Falta América Central, quase toda, só tive que ir de Panamá, México já norte. Só. Eu gostaria de andar em tudo. A pior foi uma viagem de barco até o rio, um alto Rio Negro, um afluente. Quando nós chegamos para coletar, depois de 3 dias saindo do barco de Manaus, no terceiro dia, quando chegamos, o barco bateu provavelmente no topo de pau e afundou e acabou a excursão. Aí ficamos um dia num povoadozinho indígena, mas já bem aculturado. E no dia seguinte, então, veio outro barco para buscar a gente e voltar para Manaus. E acabou a excursão. A melhor? É difícil dizer, porque tem muitas excursões muito boas. Inclusive outras, depois no ano seguinte, nós voltamos para quase o mesmo lugar, também de barco. Aí foi muito boa. Outra viagem, uma que teve o maior produto, foi uma vez no Equador, na estrada antiga para São Domingos Colorados. Mena e eu pegamos, num dia, 750 borboletas. Foi o recorde absoluto de coleta. Nunca. Era uma borboleta atrás da outra e selecionada. Não era borboleta toda, não. Era uma atrás da outra selecionada. Foi uma coleta espetacular. Mas tem muitos lugares bons. Tinha uma vez nas Montanhas Rochosas, coletando borboleta na neve. A neve derretendo, as plantas do lado já crescendo e as borboletas voando. Poucas coisas, mas tinha. A coleta é sempre um ponto que o professor gosta de incentivar nos alunos e transmitiu isso para mim também, que como orientadora eu também procuro seguir essa mesma linha. Então nossas experiências de campo, elas são muito grandes e muito divertidas sempre, porque qualquer coisa serve desde que tenha borboletas.
Então pode ser um lugar péssimo, condições de alojamento horríveis, comidas horríveis, mas se durante o dia nós temos 8 horas pelo menos de coleta intensiva, com sol, com garoa, com um pouco de frio, com muito calor, tudo vale, porque estamos coletando borboletas. E esse é um entusiasmo, eu acredito que o professor, pela dinâmica que ele tem e pela força de vontade, ele consegue transferir para todos os alunos. Na realidade, isso é de fato um comportamento de uma pessoa que gosta muito do que faz. E por isso esse foco, né? Tanto que, além de coletar borboletas e ter organizado, ter trabalhado intensivamente nessa coleção, na organização dessa coleção, assim como também começou no Museu Nacional e depois transferido para cá. Hoje nós temos esse patrimônio todo pela pura dedicação do professor Milk. Ele também se preocupa com o entorno da pesquisa, no sentido da bibliografia. Tudo que nós precisamos de bibliografia nós encontramos na sala do professor Milk. As bibliotecárias, inclusive, encontram muita coisa lá. E que nós já temos muito claro aqui. O dia que ele resolver ir embora e levar sua biblioteca, nós também podemos fechar o laboratório. Porque nós não teríamos nunca essa bibliografia que ele conseguiu ao longo do tempo. Então, é uma pessoa realmente muito focada. Tanto no que diz respeito a ter o material para poder estudar, como no sentido de transferir esse conhecimento para outras pessoas. Porque eu desconheço algum momento em que alguém tenha pedido alguma coisa e ele não tenha parado o que está fazendo para atender essa pessoa, principalmente os alunos. Comecei a trabalhar com Lepidoptera e cada vez mais fui acompanhando o dia a dia do professor Milk e o dia a dia do campo. Porque, como eu disse, como ele é extremamente focado, ele sempre tem mais um lugar que ele quer ir ou um lugar que ele gostaria de voltar. Então, nunca faltam lugares, nós sempre temos mais lugares para ir do que disponibilidade de tempo e principalmente de recursos. Ter esse privilégio de trabalhar com uma pessoa que se dedica integralmente ao que faz é realmente excepcional. Se a coleção tem 300 mil, compramos 100 mil, uns 250 mil deve ter coletado. Tudo montado, não está enlatado nem envelopado, tudo preparado, rotulado na coleção e disposto até certo ponto, até a espécie. No Museu Nacional, quando eu comecei, o Zé Oiticica queria que eu estudasse papilionite. Embora ele fosse mariposa, ele queria que eu estudasse papilionite. Bom, eu não tinha nenhum grupo de preferência na época, mas eu não estava muito interessado em papilionite. Mas é um grupo realmente bonito, muito interessante. E na hora de começar qualquer coisa, eu vi que o Museu Nacional tinha 5 ou 6 coleções separadas. Aí eu disse para o doutor Oiticica, eu acho que a primeira coisa que a gente tem que fazer aqui no Museu Nacional é arrumar a coleção como um todo, juntar tudo. Então, e de fato, ele aceitou, eu fiz, juntei 5 ou 6 coleções, ou 7, não sei quantas eram ao todo, juntei tudo. E esse trabalho acabou mais ou menos 3, 4 anos depois, quando ele faleceu. Eram 180 mil bichos. Só estavam arrumados os saturnídeos fingidos e os artídeos. Os saturnídeos fingidos eram o Oiticica, que estudava, e os artídeos eram o Regubaus. O resto todo eu rearrumei. Eram 180 mil borboletas. Ao vir para cá, a única coleção de Lepidoptera tinha, graças à boa intuição científica do padre Mori, que comprou a coleção de Felipe Justo Júnior. Era um cientista amador que morava em Ponta Grossa
e que fez uma coleção espetacular de lepidópteros de Ponta Grossa e arredores, e ainda trocava borboletas, que é uma coisa muito comum entre pesquisadores de lepidóptera, profissionais autônomos, trocou muita boita com pessoas do mundo inteiro. E ele fez uma coleção de aproximadamente 5 mil exemplares. Esses 5 mil exemplares formam o início da coleção de lepidóptera aqui. Dos 5 mil exemplares, 500 eram esperitos. E aí eu já estava inclinado a começar a estudar esperito. Então, 5 mil do Justus. Depois, Ferreira da Almeida faleceu, nós compramos a coleção dele, também com mais ou menos, pouco menos, 30 mil exemplares. Depois, Paulo Gagarin morreu, compramos a coleção de Paulo Gagarin, também uns 25, 30 mil exemplares. Depois morreu Heinz Ebert, comprou uma parte da coleção, 40 mil exemplares. Depois, David Gifford também faleceu, compramos também a coleção, acho que foram uns 10, 15 mil exemplares. E a última grande coleção comprada foi do Aldo Cardoso, médico de Alagoas, também acho que deve ter sido uns 10 mil exemplares. Então, somando isso tudo, Gagarin e Almeida, uns 100 mil exemplares, o resto, e hoje deve ter uns 300 mil. Desses 300 mil, obviamente, as coisas que a gente mais estuda aqui é Brassolide, Psomina, e os esperitos. Brassolide deve ter uns 10 mil exemplares, não sei assim, mais ou menos, e esperídeo tem mais de 100 mil exemplares. Vieram os tipos da coleção do Almeida, estão quase todos aqui. Depois, um projeto que nós fizemos com um grupo americano do Macquarie Center for Lepidoptera and Biodiversity, George Austin, que trabalhou muito com Tom Emmer, trabalhou muito no Rondônia, e os holóticos, galóticos e fretamente parados, estão todos aqui na coleção. Eu não sei quantos tipos tem aqui, mas acho que tem uns 200. Alguém no dia já fez a conta, mas tem uns 200 ou 300 tipos aqui na coleção. Eu acho que o controle de coleta de invertebrados é totalmente inútil. Não há nenhuma razão para fazer isso. Se tivesse alguma razão em termos de diminuição de população desses animais, a gente tem que concordar. Mas não há nenhuma prova que os cientistas profissionais, e digo também autônomos, inclusive estudantes de graduação e pós-graduação, tenham feito algum mal. Eventualmente, poderia-se ressalvar espécies ameaçadas. No entanto, no Brasil, já participei muito disso, mas foi com a intenção não de preservar as espécies, sim, e sim que o governo tomasse atitudes no sentido de preservar áreas. O fundamental invertebrado é preservar o hábitat. Preservou o hábitat, as espécies estão aqui. Obter uma licença hoje, às vezes leva 2 meses, 3 meses. Que isso, quando você vai para o campo, essas coisas têm que ser mais ligeiras. Não tem razão. É muito papel inútil. Nos Estados Unidos, só para ter um exemplo, num estado morrem 22 milhões de lepidópteros por semana atropelados por carros. E não é por isso que as moitas desapareceram. E outras mais, são borboletas, são outros invertebrados que são mortos diariamente. Não é por isso que desaparecem. Tem que haver preservação de habitat. Isso que o governo tem que criar áreas onde não deixar destruir. Isso que é importante. E a burocracia só serve para atrapalhar. Ela não ajuda. Ela, muito pelo contrário, atrapalha e muito, muito, muito. Quanto mais especializada a pessoa for, é melhor. Agora, por outro lado, também tem que considerar o número de pessoas que estão no mercado. Quanto mais especializada a pessoa for, exige também muito mais gente no mercado, que devia ter, para cada especialidade, devia ter um. E hoje, entomologia no Brasil, tem pouquíssimas pessoas, e lepidópteras é muito pouco. O Brasil, que se diz detentor das maiores biodiversidades,
ele diz, mas também não prova, porque o cientista não tem condições de provar, embora ele queira, precisava de gente. Veja, a coleção de Lepidop, vamos falar só em Lepidop, coleção de Lepidop, tem a nossa aqui do Paraná, tem muita coisa do Paraná, alguma coisa, Amazonas, Rio de Janeiro. Museu Nacional, tem uma coleção com até uma área de abrangência maior do que a nossa. Museu de São Paulo, que deve ter uns 100 mil, não sei exatamente o número, uns 100 mil lepidópteros, que também não é muito grande. A Unicamp tem 15, acho que 13, 14, 15 mil, não é grande. E quantas espécies devemos ter no Brasil? Lepidóptera, dizem que são 3 mil e poucas. Mariposas, mais umas 20 mil, eu não sei. Então, só aí, vamos dizer, tem 20, 25 mil espécies no Brasil de 150 mil de lepidópteros que dizem que tem. Eu acho que as coleções são muito pequenas, muito poucas. Hoje, quem faz? Alguns pesquisadores vão para o campo e o resto são os estudantes. Só que o estudante ele tem um problema muito sério. Ele só coleta, geralmente, as coisas que ele está estudando. Claro, ele tem um prazo para fazer acabar o seu mestrado ou acabar o doutorado. Então, ele vai com muita objetividade, vai daquele lugar onde ele vai pegar os bichos que ele quer. Isso aqui é o segredo da história. Né? Tive uma sorte danada de achar esse terreno, e quando eu achei o terreno dentro desse condomínio, e achei um terreno que era fundo para o mato, 21 mil metros quadrados de mata virgem. Aqui em casa eu tenho praticamente tudo. O que não tem na universidade eu tenho aqui, ou tenho lá. Então tem as boitas no jardim, posso criar, tem todas as condições para criar as borboletas, observar as boitas vivas aqui em casa. Esse jardim é todo plantado com plantas que atraem borboletas ou que servem de alimento para as larvas das borboletas. Então, quando chega aqui no mês de fevereiro e março, aqui no quintal tem centenas de borboletas. É impressionante. E flores de opató, flor de micânia, tritônia e outras plantas aí. Vernônia, Duranta, está cheio de borboletas. É o que alegra a gente aqui. Né? Então, todo dia, na hora do almoço, quando chega em casa, antes de sair para o trabalho, sábado e domingo, eu dou uma olhadinha no quintal para ver se descubro alguma outra nova. Quando eu acho uma lagarta, um ovo, eventualmente, aí eu tenho que criar dentro da gaiola de criação, para evitar que ataque de pragas, né? Por isso que tem. Realmente, eu tenho várias plantas aqui em jarros, que então põe a lagarta em cima da planta, no jarro, e o jarro dentro da gaiola. E lá fica até virar pupa, lá vai transformar em pupa, e depois a pupa vai para uma gaiolinha sendo minha mesa no escritório. Porque aí eu tenho certeza que todo dia eu estou olhando e quando a boita nasce, então a gente poder dar o devido destino a ela. Só de curiosidade aqui, de tanto olhar o meu jardim, das 550 borboletas mais ou menos que tem em Curitiba, 51%, 52% já ocorreram na minha casa, ocorrem na minha casa. Depois de 10 anos olhando, acho que é bastante coisa. Então é o que a gente faz, fora as coisas pessoais, mas é a diversão da gente aqui na casa. Dos quatro filhos, só um que gosta de borboleta e continua como pesquisador autônomo. Ele tem a profissão dele de engenheiro agrônomo, ele ganha o dinheiro e depois gasta o dinheiro com as borboletas. E os outros filhos, tem mais um que é professor de turismo, e as duas filhas, uma é arquiteta, outra também é engenheiro agrônomo, mas trabalha na prefeitura, uma função burocrática. Todos já coletaram, inclusive os netos mais novos, com 4, 5 anos, já levei para o mato para coletar borboletas. Sempre
sempre gostei de cactos. Aliás, eu sou meio colecionador, né? Além de cactos, eu tenho uma coleção de selos de borboleta. Deve ter mais de 20, 30 mil selos de borboletas. Eu tenho um bom hobby, coletar borboleta. Minha até a profissão, né? Até aqui eu falei muitas coisas que eu fiz na minha vida. No entanto, obviamente, eu acho que acredito que eu fiz bastante coisas, mas eu tive apoio de muitas pessoas que me ajudaram nessa tarefa que até hoje, e hoje continuo a apoiar, continuo trabalhando. A primeira pessoa que entrou no departamento, no laboratório, foi a professora Mina, entrou como estagiária em 1974. E foi, fez mestrado, doutorado, fez concurso para professora titular e hoje é professora titular aqui no nosso laboratório. Ela que então é a nossa seguidora oficial, legalmente habilitada. Outra colega que também é aposentada, como eu, a professora Danúncia Urban, que é especialista em abelhas, que no entanto, nas horas que ela se sente mais feliz, ela vem ajudar a gente estudando borboletas. Professora Danúncia. Depois, com o início do nosso curso pós-graduação também, nós passamos a orientar alunos de pós-graduação, nível de mestrado, depois doutorado. Não sei, confesso, não sei quantos alunos já passaram pelo nosso laboratório, mas hoje aqui nós estamos em 10 ou 12. Eu não tenho a cabeça muito pequena para memorizar todo esse mundo de alunos, todos eles aí. Temos também que agradecer a muitas pessoas no estrangeiro, em colegas em todas as partes do mundo. E, por coincidência, hoje o Dr. Gerardo Lamas está aqui, ele é do Museu de História Natural da Universidade Maior de São Marcos, de Lima, Peru, e hoje está colaborando também com o nosso departamento. Gostaria também agradecer a uma família, Francisco Rang, já falecido, com seus filhos. E para concluir, um recado que eu gostaria de deixar. A gente trabalha, faz uma opção de coisas, depois tem uma sucessora e depois eu espero que tenha muitos outros, eu espero que tenha realmente muitos outros sucessores. Então, eu tenho esperança que esse estudo que a gente começou aqui em 1966, no dia 16 de abril de 66, seja continuado pela Mina e depois pelos sucessores. Tá, obrigado.